Olá, meus amigos, bom dia, boa tarde, tudo tranquilo com vocês? Pessoal, para quem não conhece, eu sou Cassiel Leite, perito contábil e nerd das vagas, e seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sei que estou um pouquinho sem postar vídeo assim já com tanta frequência, antes postava uma vez por semana, né? E agora acho que eu tenho pelo menos mais um mês aí do último, né? Infelizmente aí, pessoal, nossa vida é muito atribulada, eu estou sem tempo de. Sem tempo e sem cabeça, para falar a verdade, sem tempo e cabeça de colocar minhas leituras em dia, né? Eu fiz, como contei em outros vídeos, né? Eu vendi um apartamento que morava, né? Me mudei recentemente para uma casa e eu estou em uma outra luta de conseguir financiar essa casa que comprei já adiantado. Fiz um acordo com o proprietário para poder já me mudar. E isso também é um tema para um outro vídeo, né? Que a gente vai falar também da questão do financiamento bancário, né? Mas no vídeo de hoje, pessoal, queria retomar um dos assuntos que foi o que fez eu começar a fazer vídeo, que é um hobby que eu gosto, que é ler, falar sobre filmes e livros, né? E no vídeo de hoje vamos falar sobre o livro número 3 de Guia do Mochileiro da Galáxia. Foi um livro que eu li e eu vou dizer que dos que eu li todinho, talvez este seja o que eu menos gostei. Vamos já falar sobre ele logo após a nossa vinheta. E pessoal, para quem nunca leu o Guia do Mochileiro da Galáxia, né? Sem dúvida, sim, eu considero uma grandes obras da ficção científica universal assim dos tempos recentes, né? Douglas Adams, ele consegue escrever de uma forma crítica, engraçada e inteligente. O livro 1, a gente conhece nosso personagem, digamos assim, do livro, que é a Prudente, Forte Perfect, a Trilha e o Billbox, né? Então, a Terra é destruída, ele embarca nessa aventura. E aí ele começa a vagar muito pelo universo. O livro 1 foi um livro que eu gostei muito, eu praticamente devorei ele. Quando acabou assim, eu fiquei, eita, acabou? Como assim? Como assim? Como assim? Como assim? E é um livro que ele mexe muito com essa questão da burocracia. O livro 2 eu gostei também, igualmente. Eu posso dizer que o livro 2 e o livro 1 eu dou. O livro 1, ponto, eu daria 9 e o livro 2 daria 10. O livro 2 eu achei ainda mais engraçado. Ele pega toda uma questão filosófica entre espaço e tempo, né? Por isso que é o restaurante no fim do universo. E o livro 3, esqueci o nome aqui, que eu não tô com o livro 3 agora, pessoal. Peraí. Vou entrar aqui no Google aqui. Livro 3, Guia Mochileiro das Galáxias. O livro 3 é A Vida no Universo e Tudo Mais. Eu estou com 4 aqui, por isso que não me lembrava do nome dele total. O livro 3, já posso dizer que foi um livro que eu achei meio enfadonho em alguns momentos, né? O livro 3, em que consiste? Você se acompanha o nosso personagem, Forte Perfect, junto com a Prudente, em que ambos acabam ficando presos, né, num planeta que lembra muito a Terra primitiva. E ali, a Prudente Forte Perfect passam anos e anos aqui naquele planeta, e todo santo dia, quando a Prudente acorda, ele dá um grito de desespero ao se tocar que ainda está preso naquele mundo pré-histórico. Então, essa basicamente é a premissa do livro, né? E claro, né? Ele também vê a questão da coincidência do espaço e tempo, afinal, a Prudente. Ele tem uma bolsa, né? Uma bolsa de feita com pele de coelho, né? E ele entra numa caverna nessa parte. O livro é muito interessante. Ele entra numa caverna onde ele encontra um inseto gigante que está doido para devorar ele. Mas por quê? Por que você está fazendo isso? O que é que eu fiz para você? Aí o inseto conta que ele já reencarnou várias vezes em vários tipos de animais diferentes, mas toda vez que ele reencarna, com alguma coincidência do destino, ele encontra a Prudente e sempre acaba o matando de alguma forma, seja pisoteado, seja numa caça, como no corpo do coelho, e assim vai. E é interessante essa parte da leitura do livro, né?
como que as coincidências do universo, a questão da probabilidade, que é a questão da o mais improvável, ele pode se cumprir. Mas eu achei enfadonho, porque eu achei que às vezes a leitura em si, ela ficou filosófica demais, sabe? Eu acho que tudo em excesso se torna chato. Quando você está numa leitura que ela está filosofando muito, você percebe que a história não está continuando, aí você começa a perder o interesse. Foi no caso que eu comecei a perder o interesse. Aí lá pelos momentos finais do livro, não vou dar assim muitos spoilers para quem ainda não leu, né? Você vê uma outra questão racial dos robôs que são programados para guerrear, mas ele não tem um motivo lógico porque eles guerreiam, ele só sabe que tem que exterminar qualquer raça que seja o oposto ao dela, né? Aí entra aquela questão da xenofobia, você preconceito contra o que é diferente, né? E por aí vai. Então você percebe que Douglas Adams, em cada livro, né, ele aborda uma temática diferente. O primeiro livro, eu posso dizer que ele abordou a questão da burocracia, mesmo universal que existe. O segundo livro, a questão do espaço e tempo, né? Por isso o nome é Através do Fio do Universo. Dessa trilogia até agora foi o que eu mais gostei. O terceiro livro, que pode ser o que menos gostei de todos, daria uma nota 7 para ele, que não é todo mal, né? Me chateou essa questão do excesso de filosofia nele. Mas eu posso dizer que ele vê essa questão dos povos, da conversa dos povos entre si e o racismo, a xenofobia que pode existir entre um e outro, né? E agora eu estou lendo o 4. Obrigado, até mais, obrigado pelos peixes, né? É que o 4 tem uma promessa interessante, onde você acompanha o Forte Perfect, ou não, o Arthur Dente, quer dizer, perdão, Arthur Dente que está na Terra, mas não mostra ainda o até agora, na parte que ele acorda na Terra sem saber como que veio parar na Terra, né? Se ele voltou no tempo, ou se foi uma nova Terra que foi construída, e a história está desenrolando entre si, né? Eu ainda não deu para formar uma opinião sobre esse livro aqui, vou terminar de ler tudinho para depois trazer a resenha e minha nota para vocês. E pessoal, comente aí o que, é que vocês acharam, se vocês leram, se o número 4 já leu toda a trilogia de Guia do Mochileiro, toda a trilogia de 5, né? Guia do Mochileiro da Galáxia, ou o quinto livro, né? Que é praticamente inofensiva. O pessoal fala, que eu não li ainda, né? Que não é um livro à parte, né? Que na verdade a trilogia se resume nos totem. Então, o quinto livro seria uma outra história à parte, né? Isso aí eu vou ler também. Eu pretendo até, porque já praticamente acabando o ano aí. Acabando o ano, mas espero até o final do ano ler esse livro aqui, ler essa trilogia todinha, né? Do Guia do Mochileiro da Galáxia e ler pelo menos mais uns quatro ou cinco, né? Dá uma média de pelo menos um ou dois livros por mês, né? Eu vou tentar. Eu preciso até desistir também de fazer aqueles livros lá, aqueles livros que está fazendo o livro do mês, eleitor para os próximos meses, porque realmente não estava conseguindo me organizar nessas leituras. E pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Aí comente aí o que você achou do vídeo, dê sua opinião também. Você pode me acompanhar lá pelo Instagram, pelo TikTok, Instagram Cassio Leite, TikTok Cassio Leite, Facebook Cassio Leite. Qualquer coisa, dê sua sugestão por lá. Eu, por enquanto, acredito que eu devo gravar nesse meu escritório, né? Até que eu me mudei e lá na minha casa eu tô sem ambiente, por enquanto, né? Para gravar vídeo, mesmo que eu gravo na sala, né? Então ainda eu vou ver lá. Mas a gente vai focar nosso canal em falar sobre livros mesmo, livros, curiosidades, filmes. E de vez ou outra, né, quando houver uma questão interessante da minha área, né, contar a minha noção de empresa, eu trago aqui para vocês. Pessoal, um abraço a todos. Muito obrigado a você que ficou até o final. Se quiser curtir, comentar e compartilhar. Como é que você comenta qualquer coisa, qualquer comentário seu, ajuda muito o canal a crescer e esse vídeo a chegar a mais pessoas. Um abraço a todos, pessoal. E até o próximo vídeo.